Your love is bright as ever, even in the shadows. Baby, kiss me before they turn the lights out. Your heart is glowing. Fala, meu povo, tudo bem? Hoje eu vim aqui pra mostrar essa maquiagem que eu fiz na minha mãe, né? É uma maquiagem em pele madura e é uma maquiagem iluminada. A minha mãe, ela gosta muito desse estilo de maquiagem, ela tinha um casamento pra ir e aí eu fui fazer essa produção e resolvi gravar pra vocês. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o seu gostei pra mim e se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito, tá bom? Vamos lá pro tutorial? Eu começo fazendo a limpeza com a água micelar de L'Oréal. Eu uso um disquinho de algodão para isso e eu concentro bastante na região dos olhos para tirar excesso de lápis que esteja por ali. Eu vou usar o tônico da Mary Kay, ele é para pele normal a seca, e eu vou dando batidinhas no rosto com um disco de algodão. Vou fazer uma mistura do hidratante Cetaphil com esse óleo de rosa mosqueta da Força da Terra para poder fazer a hidratação de todo o rosto, porque a hidratação é a etapa mais importante para a pele madura. Se você não hidrata bem a pele, você pode saber que você vai ter dificuldade de fazer uma boa maquiagem, que não marque as linhas de expressão, enfim, você tem que hidratar muito bem. Depois, eu fiz a esfoliação dos lábios dela, usando, né, o esfoliante da Abelha Rainha, e depois eu fiz a limpeza usando um disquinho de algodão também. O Fix Plus foi aplicado no rosto para aumentar a hidratação e agora eu usei esse primer da Revlon, que é um ótimo primer e na pele madura ele funciona muito bem. Eu usei duas bases e um primer no rosto dela, fiz uma misturinha dessa base da Milani com essa base Superstay 24 horas da Maybelline e com o primer da Contém 1 Grama. Eu fiz essa mistura para que a base fique mais diluída e ela tenha uma melhor resposta na pele madura. Quando a gente dilui a base e torna a base um pouco mais líquida e mais fina, acaba tendo um bom resultado na pele madura. E eu acho que funcionou muito bem. Eu apliquei com o pincel Língua de Gato por todo o rosto, vindo esticando pelo pescoço, né? E eu também sempre dou uma sujadinha nas orelhas. E depois eu dei acabamento usando uma esponjinha úmida. O corretivo utilizado vai ser esse da paleta da RCMA. Na verdade, isso daí é uma paleta de base, mas também pode ser usado como corretivo. Ele funciona muito bem na pele madura por ser um produto bem fino. Então, ele não tende a acumular nas linhas. E eu usei duas cores claras para fazer aquele triângulo invertido abaixo ali da região dos olhos. Eu apliquei também no topo do nariz, né, fazendo uma linha, esse corretivo mais claro, e também ali no centro da testa. Eu também apliquei nos lábios, né, para dar um destaque maior ao arco do cupido e também na parte ali inferior dos lábios, ali no queixo. Eu usei um corretivo parecido, que também é um tipo um língua de gato, para fazer o contorno em produtos cremosos, né? E esse produto é muito legal realmente para pele madura, justamente porque permite que você faça esse contorno com produtos cremosos. Né, eu apliquei e fiz todo o contorno de nariz, testa, né, tudo com um produto cremoso. Também apliquei, né, fazendo uma definição melhor ali do nariz. E fiz, depois eu esfumei com um pincel de esfumar corretivo. Primeiro o corretivo claro e depois eu fui esfumando também o corretivo escuro com o mesmo pincel. Thank you.
Eu também fiz o contorno, né, da moldura do rosto, deixando uma melhor definição do desenho do rosto, puxando um pouco para o pescoço e também criando uma sombra nessa região. Eu resolvi usar o corretivo L2 da Ruby Rose Naked Skin, ali naquela região onde tem um pouquinho mais de olheira, uma profundidade ali. E como é um corretivo mais claro que o tom da pele dela, eu aproveitei para fazer uma iluminação ainda melhor nessa região abaixo dos olhos. Esse corretivo também é bem legal, assim, não acumula nas linhas, não. E eu usei, para fazer o preenchimento da sobrancelha, essa pomadinha da Anastasia, que eu acho muito boa, principalmente para as pessoas que têm pouco pelo. A durabilidade dela é muito boa e fica algo bem bonito, bem natural. Não necessariamente ficaria uma coisa marcada. Lógico que se você quiser fazer uma coisa marcada, você pode usar esse produto. Eu resolvi usar também esse produto da Benefit para dar um volume a mais na sobrancelha, né? O outro faz uma definição e esse daí aumenta um pouco o volume, né, dos pelos da sobrancelha. Depois eu peguei esse pincel de topo reto da Ariana e o corretivo mais clarinho ali da RCMA para fazer uma melhor definição da sobrancelha, arrastando até mais ou menos o côncavo, aplicando esse corretivo, fazendo uma definição na parte inferior da sobrancelha. Depois eu apliquei o pente pote da MAC usando um pincel de esfumar corretivo por toda a pálpebra, encontrando até onde eu apliquei esse corretivo da RCMA. Eu selei o rosto todo usando um pouquinho do pó da Criolan. Eu apliquei por todo o rosto. E depois eu usei essa paletinha da Ruby Kisses com um pincel que é um pouquinho mais arredondado com a cor amarela para fazer, né, a parte inferior dos olhos ali onde eu fiz a iluminação. Toda a região de iluminação eu coloquei um tom amarelo para não estourar na foto. E com o pincel chanfrado de blush eu fiz a região de contorno usando um tom marrom acinzentado da paleta. Já para fazer o nariz, eu usei um pincel de esfumar da Macrylan. O blush utilizado foi o Summer Glamour da Contém um Grama. Ele é assim, um bronzer, na verdade, que tem umas partículas de brilho. Então eu apliquei nas maçãs, subindo um pouquinho ali para esse ossinho, né, abaixo dos olhos. Para fazer os olhos, vamos usar essa paleta Gwen Stefani da Urban Decay e vamos começar com esse tom clarinho que não tem cintilância. Eu aplico por toda a pálpebra para selar. Depois eu uso esse tom, que é um marrom clarinho, para fazer ali aquele cantinho externo. Eu vou aplicando, dando batidinha e esfumando as bordas, principalmente. Trazendo um pouco para o côncavo, sem trazer muito, não fechando muito o côncavo. Esse é um esfumado mais diagonal, então você tem que aplicar e ir espalhando realmente no sentido diagonal do meio da pálpebra móvel até o final, encontrando com a sobrancelha, fazendo um movimento inclinado. Depois eu peguei um tom um pouco mais escuro e concentrei dentro de onde eu havia acabado de fazer o esfumado. Então você vai fazendo um degradê de fora para dentro. Depois eu usei um pincelzinho menor e esse tom de marrom bem avermelhado, bem quente,
parece um vinho, né? E vou concentrando numa parte ainda menor dentro daquele esfumado que eu já havia feito anteriormente. E é importante que haja um esfumado, né, entre uma sombra e outra. Não pode ficar marcado. Inicialmente, na aplicação, vai ficando marcado. E depois você tem que trabalhar bastante o esfumado para remover essa marcação. Se for o caso, também dá para recorrer à sombra que você tinha aplicado anteriormente para poder apagar as marcações da sombra que você aplicou por último. Depois eu peguei um pincel de cerdas curtas e fui aplicando aquele tom de marrom que eu fiz o primeiro degradê, né? Eu fui aplicando na parte inferior dos olhos e ligando com a parte que eu já tinha feito anteriormente. Peguei esse tom de marrom mais escuro com um pincelzinho ainda menor e concentrei bem próximo à raiz dos cílios até mais ou menos a metade dos olhos. Eu não chego muito no canto interno e vou esfumando com esse mesmo pincelzinho, encontrando aquela parte superior. Eu também fiz como se fosse um delineado usando essa mesma sombra. Eu fiz como se fosse um delineado esfumado. Eu apliquei bem rente à raiz dos cílios e fui esfumando. Depois eu apliquei essa cola dos cílios na parte mais clara, ali onde eu tinha aplicado a sombra mais clarinha. E depois eu apliquei esse Reflex Gold da MAC, que dá aquele brilhinho bonito. Eu acho que fica sutil, não é algo que vai ficar ruim sendo pele madura. E depois eu apliquei a máscara de cílios, né, nos cílios superiores. Essa é a máscara Hipnose Drama da Lancôme. Depois eu colei os cílios postiços usando essa cola duo. Eu apliquei o batom Letícia da Bruna Tavares, que é um batom líquido, ficou muito bonito com essa maquiagem. E eu usei o iluminador da BH Cosmetics, dessa paletinha. Eu fiz uma mistura de dois iluminadores e apliquei ali naquele ponto alto do rosto. Apliquei a máscara de cílios nos cílios inferiores também. E esse é o resultado da minha maquiagem, pessoal. Essa foi uma maquiagem iluminada, usando sim iluminador e também usando brilho, né, numa pele madura. É óbvio que a gente tem que ter muito cuidado para não destacar tanto, mas eu acho que é possível a gente fazer. E se a pessoa assume que ela tem aquelas linhas, ela gosta de iluminação, que é o caso da minha mãe, dá para usar. Né? E eu espero que vocês tenham gostado dessa maquiagem, que curtam, que compartilhem o vídeo e que se inscrevam no canal se ainda não forem inscritos. Então é isso, um beijão e até o próximo vídeo!